essa nossa programação agora de manhã, como é bonito ver algo nosso brasileiro. E essa manifestação, a música, a dança, que nos encanta, vendo algo que é nosso, brasileiro, como a capoeira brasileira. É claro, os dedos vieram para cá. E como diz lá o professor Rodrigo, a capoeira foi enxertada na Europa e nasceu no Brasil. Não é? Muito bom ver isso. Quero dizer a vocês que na segunda-feira nós continuaremos com a nossa programação, faremos a inauguração da escultura. Só uma pergunta aqui, todos viram essa escultura que está ao chegar na escola? Sim. O que vocês acharam daquela solução que foi dada? Não vai pintar. Qual vocês preferem? Como estão ou pintada de amarelo? Como está? Levanta a mão quem acha como está fica bem. Como está? Ué, esse público é diferente, porque eu já perguntei umas duas pessoas, mas quando é que vai pintar? Quer dizer, eles não entenderam que a peça é daquela forma. Olha que vocês estão influenciando a decisão, que eu vou ligar para ele, eu liguei para ele ontem, que